Dia 5 de julho, domingo, mais um boletim oficial da situação do coronavírus no município de Ouro Preto. Estamos gravando aqui do gabinete da Prefeitura Municipal. Estamos a 3 dias do aniversário da cidade de Ouro Preto, que é o dia 8. Teremos nesse dia uma celebração eucarística da Igreja Nossa Senhora do Pilar, a padroeira de Ouro Preto, às 10 horas da manhã, transmitida pelas mídias sociais. Passamos agora ao boletim oficial da situação de hoje. Passa a palavra ao secretário de Saúde, Paulo Xavier. Apresentamos o boletim da Covid em nosso município de Ouro Preto. Até este momento, nós já registramos 465 casos notificados, 268 já foram descartados ou excluídos e temos 187 casos já confirmados. Alguns por testes PCR e outros por testes rápidos. Nós temos, no momento, suspeitos 10 casos. 4 casos estão internados na Santa Casa, 2 casos estão internados no nosso hospital de campanha e 4 casos estão em isolamento domiciliar, sendo monitorados pelas nossas equipes dos PSFs. Mais uma vez, nós lembramos que estamos nos aproximando dos momentos mais críticos, a tendência é de que tenhamos o pico nos próximos 15, 20 dias, segundo as informações estatísticas da Secretaria de Estado, e a vigilância se torna mais evidente nesse momento. Vamos usar máscara, evitar as aglomerações e fazer isolamento social.